Ele está aqui. Obi-Wan Kenobi? Por que acha isso? Um tremor na força. A última vez que senti isso foi na presença do meu velho mestre. Ele já deve ter morrido. Não subestime a força. Os Jedi estão extintos. Suas chamas sumiram do universo. Você, meu amigo, e o que resta da religião deles? Que é? Recebemos um aviso de emergência do pavilhão de detenção AA-23. A princesa, ponha todos em alerta. Obi-Wan está aqui. A força está com ele. Se estiver certo, ele não pode ter a chance de escapar. Fugir não é o plano dele. Eu devo enfrentá-lo sozinho.